É exatamente isso que você tá vendo. Eu tô fazendo sim a minha mala, porque eu vou para um lugar que ainda eu não posso contar para vocês. Mas sim, eu tô indo fugir da minha família de novo, porque eu tive uma briga séria com a minha mãe. Então eu tô aqui fazendo as minhas malas, porque chegou a hora, entendeu? Chegou a hora. Não brigue comigo, mas chegou o momento. Minha mala já tá pronta, então é só partir pro voo. E cara, nem eu tô acreditando numa coisa dessa. Eu acho que a minha família vai me perdoar por isso. Tive uma briga séria com a minha mãe, mas tudo pode se consertar fugindo um pouquinho de casa pra aliviar um pouquinho a cabeça. Mas enfim, partiu fazer essa loucura. Então, tchau, tchau, casa. Então, bora pra mais uma jornada. Calma, calma, calma. É, você achou mesmo que eu ia fugir de casa de novo? Nem pensando. Hoje eu tô aqui na casa do meu irmão, porque eu e meu irmão e minha mãe vamos viajar. Exatamente isso que você ouviu. A gente vai pra São Paulo. Eu tô muito, muito, muito animada mesmo. Vai ser uma viagem, tipo assim, top pra caramba. Meu irmão vai fazer umas coisas lá. E eu falei, mano, eu quero ir junto. E ele falou, então bora então. Então, cara, eu tô muito animada. Mas, sinceramente, você pensou mesmo que eu ia fugir de casa de novo? Sério mesmo? Eu acho que não. Mas enfim, ó, gente, tô aqui na casa do meu irmão. Ó, a mala da minha mãe tá aqui. Ó, a mala da minha mãe tá aqui. Tá bem aqui. E a minha mala tá bem aqui. A minha mãe tá fazendo a mala do meu irmão agora. Tipo assim, a gente tem o quê? Uns 30 minutos pra tá no aeroporto, 20 minutos mais ou menos. Mentira, eu acho que a gente devia tá no aeroporto agora, entendeu? Eu acho que a gente tá bastante atrasada. Mas enfim, não vou fugir. Vou viajar pra São Paulo com a minha família. E cara, faz muito tempo que eu não ia pra São Paulo, tá? Pra quem não sabe, eu nasci lá. Então, tipo, faz muito tempo que eu não vou pra lá, entendeu? Tipo assim, muito tempo mesmo. Faz, eu acho que a última vez que eu fui pra São Paulo mesmo, eu acho que faz uns 3 anos, mais ou menos. Então, eu acho que vai ser uma viagem muito top. E eu já tô me preparando para as loucuras que a gente vai fazer lá, entendeu? Cara, vai ser muito louco. E lembrando que a gente vai de avião e eu tenho muito, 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 muito medo mesmo. Vocês não estão entendendo isso, eu tenho muito medo de avião. Eu acho que vai ser muito engraçada essa parte. Então vamos então, vou chamar eles lá, que a gente tá atrasado. Meu Deus, que família é essa? Juro, não é normal isso não. Mas enfim, bora. Ai, ai. E aí, bora? Tá atrasado aqui, bora? Acabou de chegar. Cadê seu relógio aí? Tá aqui. Ah, Letícia. Oh, mas eu tô muito animada, juro. Vai ser muito engraçado, porque eu tenho muito medo de avião, juro. Você vai fazer escândalo? Vou. Tá preparado pra ir da minha cara? Olha, eu vou falar tudo pra você. Acho. Esse avião que a gente tá indo, não sei se você sabe. O quê? Mas ele tem um histórico de, tipo assim, na hora que ele voar, ele chegar ao destino... Com segurança, graças a Deus. Ah, eu pensei que eu ia morrer. Você sabe se você morre junto, né? Doido. Crédito. Só que isso é uma coisa muito engraçada que eu fico pensando quando eu vou voar. Ai, meu Deus do céu. Mano, não fala, velho. Eu vou falar. Eu cato, falo assim, mano, se essa porra cair? Não. Não. Pior que eu sonhei com isso. Não, fica pensando. Vai, fala. Eu falo assim, mano, e se esse avião cair? Só que eu olho pro lado e eu falo assim... Essa pessoa não vai morrer hoje, então eu também não vou. Essa é sua teoria. Mano, pior que eu já tive. Tipo, se fosse até por mim, então eu falo... Ah, tá bom. Aquela pessoa, aquela senhorinha... Não, ela não vai. Aqui, agora, nesse exato momento, hoje, do meu lado. Não, mas enfim, a gente tá... Vamos. Mãe, super nervosa. Isso sim, faz muito tempo. Ah, para, mas enfim, vamos pra... São Paulo agora, na verdade, fomos pro aeroporto. E, mano, vai ser muito engraçado, juro, porque eu tenho muito medo. Caramba, faz o quê? 2, 3 anos que eu não ando, então vai ser muito legal. Finalmente, já chegamos aqui. Agora é a hora.
Southwest, American Airlines, Aerolíneas Argentinas, Avianca, TAP e Air Europa. Our flight will last 1 hour, 4 minutes. Vamos nos preparar para a decolagem. Deixe o encosto da sua poltrona na posição vertical e sua mesa fechada e travada. Fique atento aos avisos luminosos para afirmar o seu centro. Você poderá abrir o compartimento de bagagens quando o serviço estiver apagado. É proibido fumar no avião. Não. Impedir ou impedir o funcionamento dos detectores de fumaça dos toaletes. Agora vamos demonstrar os procedimentos de segurança. Por gentileza, fique atento no Estamos aqui já na pista, ele vai virar ali e a gente literalmente vai fazer assim, eu vou fazer assim e eu vou fazer assim. Chegamos aqui em São Paulo, já tô aqui no hotel, é minha mãe. E cara, eu vou mostrar a nossa reação junto com vocês. E ó, já que vocês vão perguntar sobre o Léo, cadê ele e tudo, ele foi fazer umas coisas que ele precisava resolver agora. E a gente já veio pro hotel. Mas enfim, né? Vamos conhecer o nosso novo quarto. Caramba, sério, aqui é muito bonito. Tá, aqui coloca aqui. Aham. Uhum. Deixa eu ver então. Caramba, que chique. Ah, olha. Caramba, que louco. Mano, eu gostei desse quarto, velho. Na moral, eu vou muito legal. Ah, sai pra lá.
tenho mais um quartinho aqui. Mano, esse lugar é bem bonito, tá? Mano, já estamos aqui em São Paulo. É, então! É a cama de maravilha. Enfim, gente, já estamos em São Paulo, já estamos no hotel. Gente, que trânsito pra chegar aqui, hein? Mano, São Paulo é muita... Ó, vou pegar as malas aqui, né, Janaína? Mano, São Paulo, gente, é muito trânsito. A gente demorou daqui até o aeroporto uma hora, mais ou menos. Uma hora e meia. Uma hora e meia. Você vem dormindo, né? É, uma hora vem dormindo. Mas, caramba, gente, é bizarro, bizarro, bizarro. Mas, enfim, chegamos bem, estamos em São Paulo, quero descansar um pouquinho, quero deitar um pouquinho, já que o Léo tava fazendo as coisas dele, e a gente vai descansar um pouco aqui. Vamos dormir, pelo menos. Vamos lá, vamos dormir, pelo menos uma horinha dormir. É. Então tá bom, vamos dormir aqui, porque realmente, gente, tô cansada, vou tomar um banho. Vou dormir e depois vou tomar um banho, porque, ei, cara... pode sair da minha camisa! Ah, não, pode sair! Enfim, gente, é isso. Estamos em São Paulo. Notícia do eu céu. Eu vou fazer uma loucura. Fala. Já fiz uma loucura. Gastei 2.000 na Sephora. Só que agora eu vou fazer meu maior sonho, entendeu? Eu vou comprar uma Louis Vuitton. Você quer comprar um bagulho na Louis Vuitton? Mano, Letícia, o que você tá fazendo? Não sei. Você tá roubando? Tanto de... Eu não sei onde você tem essa coragem de comprar um óculos tão caro. Mano. Rapaziada, ó, eu tenho esse óculos da Prada. Esse óculos aqui é da Prada, aquela loja ali, ó, da Prada, ó. Ó, tá vendo ali? E eu não tenho, eu não tive coragem de comprar esse óculos. Por quê? Porque ele custa R$2.000, R$2.500. Meu, mas se for um óculos, tipo assim, é que eu quero muito comprar um óculos igual o seu, modelo branco. Porque eu não tenho, eu quero muito ter. Só que assim, eu não sei se ela tem. Aí eu já tava vendo no site que eles têm. Só que eu não sei se na loja tem, entendeu? Entendi. Mas eu quero muito comprar e eu tô com muito medo. Se eu ficar, se for caro, eu não vou comprar não. Já esqueci a ideia. Vamos entrar então. Letícia. Mano, eu de verdade mesmo. Rico. Vamos ver se vai poder gravar dentro da loja primeiramente, né? Tá. Ó, gente, vou entrar aqui. Olha isso aqui. Meu, tem vários óculos aqui. Essa caixinha é bonitinha. Mano, é muito bonito. Olha isso aqui. Olha a caixa disso. Eu acho que essa caixa deve valer mais. Eu quebrei. Meu Deus, Leonardo. Léo, cuidado, isso aqui vale nossa casa. Ou mais, hein? Devolve. Para de mexer. Meu, ó. Aqui é os óculos femininos, eu acho, mas tem modelo feminino. Então, eu vou dar uma olhadinha, mais ou menos, modelo branco. Ó, esse aqui é branco, bem bonito. Ó, esse aqui, nossa, esse aqui é lindo, hein? Olha aqui, nossa, muito cara, juro. Mas é feminino, eu acho, né? Meu, esse aqui é muito bonito, tô apaixonada. Olha isso, cara, bizarro. Nossa, é lindo, esse é branquinho. Ó, tem esse branco. Esse branco e olha. Ah, não, esse aqui não é tão branco. Tem esses dois. Meu, eu vou provar aqui. Vou provar esse aqui de cara, mas por aqui, né? Tá? Meu. Você também, né, Léo? Vamos embora. Nossa, deixa eu ver. Tomar sentido. Leva ele. Mano, olha esse aqui. Cara, eu gostei. Ó, tem um símbolo aqui deles. Eu não sei. Mano, quanto você acha que tá? Valor. Não sei, Letícia. Mano, é Louis Vuitton. Meu Deus. Deve ser uns... R$30. Não. Tô brincando, acho que não. Deve ser uns R$3. É, peraí. É que é óculos, né? Mano, eu gostei muito desse. Gostou? Esse aqui eu gostei. Tá, você compra, filha. Vou dar uma volta. Ah, tá. Entendi. Na volta a gente compra, Tito. É. Então tá bom, vamos deixar aqui. Então. Mano, mas pior, que realmente eu gostei desse óculos aqui, cara. Ó, o modelinho. Ó, tem o símbolo deles, LV. Tem aqui. Ó, e é mais ou menos igual ao meu aqui, o meu. É que eu gosto muito desse formato de óculos. Esse aqui, o meu, é da Dior. Aí, é, tem vários... Eu gosto muito desse formato aqui. Mas eu tinha que pegar um branco. E esse aqui, vixe Maria, tá me chamando muito.
Véi, não aguento mais, eu juro. Enfim. Ai, véi, tô gostando muito de salvos. Será, cara? Será? Sinceramente, será? Deixa aqui nos comentários se vocês acham que combina comigo ou não combina. Eu acho que combina. Eu acho. Mas... Eu? O que você quer? Comprei. O quê? A patinha. Ah, pra você? Uhum. Mas se eu comprar pra você, você deixa eu usar também? Ou é só seu? Não é pode usar junto, né? Não, a gente pode entrar num acordo, pode ser? Pode. Mas a gente pode conversar, pode ser? Comigo, custa. Vamos. Mas enfim, vou dar uma manicure. Eu gostei muito desse óculos, mas eu vou ver quanto que tá. Depois eu mostro pra vocês qual que é o valor disso aqui. Chegou a hora de pagar. Letícia do céu. Eita. Tá. Tita do céu. Só aproximar ou... Só aproximar. É agora, Tita. Toca sem. Mãe. Não, eu não acredito. Você só... A minha toquinha? Foi. Ah, verdade. Eu dei uma toquinha pra você. Tente novamente. Não foi não, olha lá. Ih! Não foi. Você colocou sem errado. Creche, né? Não, é débito. É débito. Ah, tá. Que susto, imagina. Mano, que vergonha. Tá lisa, filha. Tá lisa, Tita. Tá lisa. Quer que eu te ajude? Pode ir? Pode ir. Foi? Tem que colocar... Coloca a senha. Assim, ó. Para a senha. Vira a câmera aí. Quase. Vê se eu posso cartão agora. Um pãozinho caro, viu? Gostou do presente? Gostei. E eu gostei do meu também. Eu acho que é por causa que tá dando mais de 5 mil. É. Eu acho que é por conta de segurança. É. Limite de água. Também pode acho. Mais aí. Meu Deus, o meu cartão não passou. Mano, não tô acreditando. Até agora que meu cartão não passou, velho. Tira, tá com o toco aí. Tira. Mano, tá com o toco a cara do caralho. Mas enfim, ó. Cadê meu? Quanto que eu faço no Pix? Faz 3. 3, né? 3 mil? Você acha que dá tudo? Então faz. Dá tudo? Então faz. Faz nada, cara. Então faz mais. Faz 5 mil. Ai, meu Deus do céu. Faz mais. Nossa, aqui é a única do Brasil. Você vai fazer o programa. É, então. QR Code, tá? Vou fazer aqui agora. É, meus amigos. A gente fez a maior compra das nossas vidas. Meu Olha Deus. Isso daqui. Seria só um óculos e a gente fez tudo isso, entendeu? Mãe do céu, você tem uns filhos maluquinhos. Meu Deus, ó. Eu comprei um óculos, o Léo comprou. Será que eu falo? Posso falar? O Léo comprou um tênis, mano. Comprei um tênis. Comprei um carro. Que carro caro, viu? Eu comprei só um óculos, ele comprou um... Uma toquinha e um tênis, caramba, velho. O dia em São Paulo tá sendo maluco, literalmente. Mas enfim, hoje é só o segundo dia. Vixaria, mas enfim, eu vou deixar esse vídeo aqui porque esse vídeo tá uma loucura, entendeu? Enfim, espero muito que você tenha gostado desse vídeo, desse vlog. Então é isso. Espero muito que você tenha gostado desse vídeo. É isso, valeu, falou. Ui, não tá nem acreditando, cara.